O povo trabalha só para os prefeitos mesmo. E para comer só. É, Mas seu pai chegou a se aposentar, chegou. então ele morreu quando? O senhor sabe? Sei não. Está com uns 20 anos que ele morreu. É, não faz muito tempo não, né? Olha, Mas provou uma vida danada. Ele é daqui mesmo, seu pai? daqui mesmo. O pai dele era daqui. Era. Como era o nome do seu pai? Meu pai era Pedro Anastácio Prático. Era o Anastácio, Pedro Anastácio. Era. Então ele vivia de criar alguns animais, plantar algodão, Plantar algodão, mandioca, cana. cana. Esse baixinho era cheio de cana, de uma ponta a outra. Aí todo ano era uma moagem de muitos meses. Era. Aí eu vi a casa dele era lá do outro lado, a casa que é da gente. Eu vi paiol de rapadura lá que nem caíram de tijolo assim, Sim, no pé da parede, aquele meio. se perdia. Não, aí ele ia moendo e encostando lá e depois ia vendendo. Fazia os fardos de rapadura e nesse tempo era 100 rapadura em cada fardo. Era feito com oi de cana. Sei, Fazia aquele fardo. eu sei como é. Hoje é na bolsa de plástico, né? É, naquele tempo não tinha plástico, né? Tinha não. Ah, eu acompanhei muito. Tinha um engenho do meu avô também. Encostado à casa, eu só via no engenho. Era bom demais. Eu não... Fartura. É, O cara é com engenho, o cara não está trabalhando lá, não passa fome. Não. passa não. Só que fica com uma vontade de comer uma coisa salgada, né? É, Dá uma vontade da gota. Uma carninha de porco, frita assim, chega... torrado naquele tempo. Sim. Quero engordar com milho. Eita, era bom demais. Quando chegava aquela coisa, eu trabalhei no engenho ainda, um bocado de tempo. Só mais tirando bagaço, carregando cana. Mas isso, só fazia mesmo, era menino. Não é bom demais. Fazia aquele lá o fininho, É. Mas quando eu morrer aí, o povo é uma festa. uma Ele festa, sai né? lá do ano pra morrer. Eu vou morrer, rapaz, semana 500. Na outra, lá vai ele pelejando. Vem gente tudo quanto é canto, É. Vem. que já é uma tradição, né? É. Aí quando... Agora tá meio difícil. Tem esse engenho aqui, tem outro lá nos Pacas. Que tem um bocado por aí, mas já tá abandonado mesmo. Aí quando o senhor for moer, o senhor manda me dizer que eu venho aqui. Para nós fazer um vídeo, o senhor fazendo mesmo a rapadura. Ah, Eu acho bonito demais. Hoje eu não posso comer mais nada de engenho, mas ainda acho bonito. e é, né? Fico me babando. Aquela rapadurinha quente, o alfininho. Aquele da gamela, aquela Sim. da gamela que é bom. Né? Bom demais, homem. Nós tínhamos um negócio de fazer uma gornoba. O senhor sabe o que é gornoba? Sei mesmo. Tá vendo? Esse nome eu acho que era só de lá. Foi que inventaram esse nome. Que eu já procurei e ninguém sabe. Gornoba é caldo azedo. Ah, Caldo azedo. eu sei como é Botava ele de manhã, né? Aquele de um cabaço. Nós estávamos lá numa cabaça lá. A bicha já estava azeda mesmo, né? Quando o caldo batia dentro, já ia azedando. Nós fazia aqui também. Aí enterrava a cabaça lá na bagaceira assim. Hum. Quando a gente chegava lá, a bicha tava tão azeda que tava escumando na boca da cabaça. Como é que vocês chamam? Caldo azedo, é? É. Lá chamava gornoba. Porque a bicha fica assim, meia com liguenta, né? Parecido com a catarrada. Aí, e as aí ali, Hum. aí nós tava com a garapa lá, já bem com uns 3 dias já, a bicha tava quase um visgo já. As aí chegou, era uma molecada nova assim. Ô aí, quer beber uma garapinha azeda? Ele disse, a garapa azeda é bom demais. Aí nós botemos assim, quase um litro daquele de óleo. Ele bebeu a metade. Não, mas eu gosto de garapa azeda, você já tá é podre. Mas eu tirei um sarro dele. A bicha chega tava pesada. Poxa, tava mesmo. Só o vidro nós já ia jogar fora, não prestava mais não. Mas será que ele escapou? Poxa, não teve nada. Teve nadinha. Primeiro o povo era sadio demais, não era? Era.
Hoje de qualquer coisinha acaba doendo. Porque me dava um bucho inchado, aquela rapadura quente com caldo de cana. Uhum. Arroz de choco, menino, tem tudo no mundo isso, né? A bicha quando tava acidilina assim, ela descia lisa na garganta quando tava azeda demais, não era? É. Ela, quando tá azeda, ela vira assim, quase um troço nojento, né? É. Fica assim um pastoso, né? Uma coisa pastosa. Ah, nossa, que malandragem essa sua porteira, viu? Fechadura. Fechadura é só encostar, né? Olha, só puxou. Tá fechada. Puxado. Só para abrir é que tem que puxar ela, né? Puxar. Mas o resto é Pra tudo. abrir é só assim. Botar a mão aqui. É. E fez de um arado. Foi, De um bico do arado. um bico velho. É, você é meio engendroso. Para mexer com engenho tem que ter uma sabedoria, né? É, Porque quebra uma peça, tem que fazer. é. Um dia nós estávamos indo ali, quebrou a vilora embaixo, de noite. Aí eu digo, o menino chega agora. Eu digo, não, agora nós vamos fazer. Aí desmontei o engenho ali e no instante nós fizemos. Botou no lugar Botou e nós couro com medo. Pô, também já chegou. Aí. Deu certo. É. Olha a água. Vai lá, senão a água derrama.